Com quantos anos você descobriu que essa manutenção vem no manual da sua máquina e você precisa fazer ela pelo menos uma vez no mês? Eu vou te mostrar nesse passo a passo como você vai evitar que sua máquina danifique e fique acumulando muita sujeira debaixo desse agitador. Com 1 litro de água sanitária você vai utilizar aí dentro da sua máquina e depois você vai estar fazendo o seguinte passo a passo. Você precisa espalhar ela bem dentro desse cesto. Você vai no painel da sua lavadora e coloca autolavagem ou limpeza do cesto. Se ela não tiver essa função, você pode colocar no modo rápido e esperar todo o processo finalizar. Depois você vai para o nível da máquina e colocar no nível mais alto. Algumas lavadoras têm apenas 3 níveis, você tem que colocar o mais alto. Depois é só aguardar todo o processo e sua máquina vai estar fazendo a auto limpeza. Coloque o gostei e o modelo da sua máquina aqui nos comentários.